Fala galera, o Andy aqui para mais um vídeo e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Dessa vez estamos trazendo para vocês, cara, mais um addon pack para o seu Minecraft Bedrock. E como vocês sabem, né, se eu digo Minecraft Bedrock, é para todas as plataformas, Windows 10, iOS, PlayStation 4, Xbox e Android, né? Todas essas vão estar funcionando aí, o addon pack, os addons normalmente. Basicamente, cara, como vocês podem ver aqui atrás, estamos trazendo para vocês um addon pack de dragões muito boladaço. Então, desde já, meu querido, já peço para vocês, ó, deixa o like e também se inscreve no canal. Sempre trago vídeos diários de Minecraft para vocês, cara, dessa força, porque falta muito pouco para chegarmos a 100 mil inscritos, cara. Estamos na reta final, então se você não é inscrito, se inscreve no canal para estar ajudando a gente, porque eu garanto pra vocês, cara, que aqui você vai ver muito addon legal e também a atualização do Minecraft, muita informação, tá ligado? Olha só, sexta-feira da semana passada, eu trouxe um addon pack medieval que vocês amaram pra caramba. No domingo, eu trouxe um addon pack também de pós-apocalipse, tá ligado? Um addon pack aí que dá meio que o sentido onde a gente tá vivendo num pós-apocalipse. E nesse addon pack agora, cara, o terceiro addon pack que eu tô trazendo pra vocês aqui, desses três, é de dragão. Então vai ficar muito da hora, bem legal mesmo pra você que quer jogar. Olha, esse addon pack, ele não vem só com addon, tá ligado? Ele vem com algumas texturas pra ajudar vocês. Essas texturas, cara, são muito importantes. Olha lá, a primeira textura que eu tô utilizando aqui, que é importante, cara, é essa aqui, ó, a textura do Jill. É uma das melhores texturas aí feitas para o Minecraft, certo? É muito legal, muito da hora. Ela funciona super bem. A segunda textura importante, cara, é essa Parallax Sounds. São, no caso, sons realistas aqui do Minecraft pra você tá jogando aí tudo bonitinho, cara. Tem dos mobs, dos portais, tudo bonitinho, você vai ter sons realistas. E a terceira é esse Item Look Remover pra tirar esse botãozinho vermelho aqui, ó. Que é muito chato, que fica na tela. Então, caso você tenha esse botãozinho, vai ter um link de um vídeo aqui na descrição, cara, eu ensinando como vocês estarem removendo aí esse botãozinho chato pra caramba, velho. Mas, meu querido, é o seguinte, velho, bora iniciar falando um pouco aqui sobre o primeiro addon do nosso addon pack, que é Expansive Fantasy. Nós temos três addons aqui nesse addon pack. É o Expansive Fantasy, o Rage of Dragons e também o Dragon Mounts 2. Bora iniciar aqui, cara, com o Expansive Fantasy. O Expansive Fantasy, cara, é um super addon de dragões, onde ele adiciona, além de dragões, cara, um grifo, que é um antigo pra caramba, velho. Eu ia dizer outra palavra, mas eu esqueci. E também temos, cara, aqui o Pegasus, onde você pode estar voando com ele, pode estar adquirindo as asas do Pegasus e voar por aí, tá ligado? Como vocês podem ver, eu tô num bioma diferenciado, e esse bioma diferenciado é daqui do Expansive Fantasy. Se eu não me engano, cara, esse aqui, eu que esqueço o nome desse bioma verde, né, velho? Esse bioma verde aqui é meio complicado, mas eu chamo aqui de bioma venenoso, né? Eu chamo de bioma venenoso, velho, porque eu não sei o nome dele, é um bioma verde aqui, tá? Tá dizendo aqui que essa terra aqui, cara, é a Venom Heart, alguma coisa assim. Basicamente, nesse bioma verde aqui vai estar spawnando os dragões verdes, tá? Pode spawnar o dragão verde normal e pode spawnar, cara, o dragão verde com o pillar em cima. Ele vai estar atacando aí bem lindamente, né? Boa malvadeza desses bichos. Ah, uma coisa também que vai estar spawnando por aqui, cara, são alguns orcs. Você vai procurar aí e vai encontrar alguns orcs. E, velho, não tem só esse bioma, tem esse verde, tem esse azul aqui, que é um bioma gelado, e tem esse vermelho, perfeito, cara. O bioma gelado, que é um bioma de gelo, obviamente, e o bioma de fogo, que é com netherrack, e o bioma aí verde, que eu chamo de bioma venenoso, né? Pode-se dizer assim. É bem legal, cara, vocês estarem aí jogando nesse addon pack, nesse addon, porque é muita coisa que você pode estar fazendo. Aqui tem muito, isso aqui é tudo, é do Expansive Fantasy, tá ligado? É muita coisa que você pode estar fazendo. Pode estar fazendo aqui, ó, armadura pros dragões. Pode estar fazendo armas, tem os novos minériozinhos bem legais. Se você pegar uma espada, ó, ó a espada com o efeitozinho que ela dá, meu querido. A espada de gelo, a espada também de veneno, ó. Se liga só, espada de gelo com os efeitozinho e a de veneno. Olha pra aí que da hora, velho. Cê tá doido, meu querido, cê tá doido, ó. Olha que da hora, velho, isso aí dá. É muito legal aqui o Expansive Fantasy. Como eu falei pra vocês, tem as asas do Grifo aqui, do Pegasus negro, Pegasus vermelho e Pegasus branco, tudo bonitinho. Tem aqui os orcs, as espadas dos orcs, que essas são muito fortes também. Essa daqui tá a velocidade, então você vai andar bastante rápido com ela também, cara. É muito legal o que o Expansive Fantasy ele traz pra gente. Wendy, como é que eu consigo matar um dragão? Batalhando com ele, né, velho? Eu te recomendo vocês estarem batalhando com o dragão, pelo menos full Dima encantado. Depois de vocês batalharem com o dragão, cara, vocês vão receber aí um ovo, o ovo do dragão, né? E aí você vai ter que estar procurando, por exemplo, pedras diferenciadas nos biomas. No caso do bioma gelado é essa pedrinha aqui, no bioma de fogo é essa pedrinha aqui, e nesse bioma verdezão aqui, cara, que eu chamo de bioma venenoso, é essa pedrinha aqui, ó. O que é que você vai fazer? Você vai colocar no chão aqui, ó, blocos 3x3, ó, dessa forma aqui, tanto pro de gelo, tanto pro de fogo, como também pro de veneno, ó, 3x3.
Aqui a mesma coisa. Beleza, cara, depois disso é super fácil, só vocês virem aqui e tá pegando o ovo do dragão que você pegou aí, né? No caso tá aqui, ó, o dragão de fogo, o dragão aí de veneno e o dragão aqui de gelo, né? Dragão de veneno aqui meio no meio, a gente coloca, ele vai começar a balançar, ó, começou a balançar devagarzinho. O dragão de fogo, a mesma coisa, e o de gelo também. Note, meu querido, que se você botar fora desse negocinho aqui, ó, pra tá chocando, não vai tá chocando, tá? Você pode ver, não vai tá chocando. Você vai ter que tirar daqui e vai ter que colocar aqui dentro pra ele começar a chocar. Fica balançando direitinho. E é mais ou menos um dia aqui no Minecraft pra esses ovos eles estarem chocando, então você ter o seu dragão. Você pode tá alimentando ele aí com salmão e ele vai estar crescendo com o decorrer do tempo, tá ligado? Então é muito legal mesmo, muito da hora. Beleza, meus queridos, apresentei pra vocês aí o Expansive Fantasy. Bora falar agora do Rage of Dragons, que no caso é o Reino dos Dragões. É o nosso segundo addon aqui do nosso addon pack. Esse addon, cara, ele traz alguns ninhos de dragões aqui durante o mundo. E esses ninhos, cara, vão ter os dragões lá e os ovos deles. E aí você consegue derrotar o dragão, conseguir as escamas e também conseguir aqui, no caso, um ovo de dragão. Basicamente, nós temos 8 dragões aqui. 4 variantes de fogo e 4 variantes de gelo. Os dragões de gelo você só vai encontrar aí, cara, nos biomas de taiga, tá certo? E os dragões aí de fogo você vai encontrar aí em qualquer lugar que você for. Qualquer lugar que você for, você pode ter encontrando um ninho de dragão de fogo. Quem assistiu a nossa série Reino dos Dragões sabe muito bem que os dragões são brabíssimos demais e tem que se preparar muito bem pra estar enfrentando eles. Pra estar enfrentando meu primeiro dragão na série, eu fiquei full netherite, tá ligado? E os bichos é forte demais. Olha só, olha onde tem um ninho de dragão. Que perfeito que ficou isso aqui, velho. Olha que da hora. Um ninho de dragão basicamente entrando aqui como se fosse uma caverna, tá ligado? Olha que brabo que ficou. E aqui embaixo tem esse dragão vermelho, como vocês podem ver, é gigante. Nos ninhos tem algumas variações. Esse aqui tá do tamanho médio ainda, né? Tem dragão maior que esse. Então é brabíssimo. Quanto maior o dragão, cara, mais difícil vai ser, tá ligado? Aqui embaixo, ó, se você vier empurrando ele aqui... Eita, prelo, o bicho ficou debaixo do negócio ali, ficou escuro. E vai ter o dragãozinho aqui debaixo dele, você pode estar recolhendo, tá? Deixa eu botar ele de volta aqui, ó. Vai pra lá, baby, vai pra lá. Você pode estar recolhendo aí, cara, o ovo do dragão, tudo bonitinho. E aí você vai batalhar com ele, né? Se eu não me engano, esse dragão aqui, cara, ele tem 3 estágios de batalha. E aí você consegue derrotar. Quando você consegue derrotar ele, cara, você vai ter que estar dando um golpe final. Ele tá preso, spawnou outro dragão aqui, velho, você tá doido. E esse golpe final, velho, você vai precisar de um machado de batalha, tá ligado? Aqui, ó, desses machados aqui, ó, pode ser de ouro, de diamante, de pedra, de aço valeriano, que tem também nesse mod, de madeira. Enfim, cara, você pode estar pegando aqui, no caso, um machado de batalha e tá derrotando aí esse dragão. Você dá um clique nele, que vai ser o golpe final, e aí você consegue facilmente pegar as escamas, pegar carne, pegar osso e a cabeça do dragão. Eles dropam, hein, cara, 24 escamas, que é o suficiente pra você fazer um set completo. E com esse set você pode estar encantando aí tudo bonitinho, velho, deixando aí uma armadura de dragão encantada pra ficar mais forte ainda na sua sobrevivência, certo? É muito brabo. Wendy, como é que eu choco os dragões? Como é que eu choco esses ovos aqui? Eu vou mostrar pra vocês, cara. Primeiro eu tenho que encontrar, que é o mais difícil, na verdade, eu tenho que encontrar, meus queridos, um bioma de taiga. Encontrando o bioma de taiga, eu vou mostrar pra vocês aí como tá chocando tanto o dragão de fogo como o dragão de gelo. Então deixa eu procurar aqui que daqui a pouco eu volto. Beleza, meus queridos, depois de muito tempo encontrei aqui o bendito bioma de taiga. Tá aqui o nosso dragão de gelo, ó, que brabo. Ele aqui é menor do que aquele de fogo de vermelho, né, cara? Mas tudo bem, ele tá dormindo em cima desse bloco, what, mano? Como assim? Cai lá, tio. A gente consegue pegar o ovo dele aqui e sair vazado, derrotar ele, depois a gente derrota. E é isso aí, meu querido. Ah, Wendy, agora eu quero chocar os ovos do dragão. Como é que eu faço, velho? É simples, ó. Você pode estar chocando os ovos do dragão, cara, simplesmente com pederneira, que no caso é o nosso isqueiro, e também com balde de água, né? Agora eu recomendo, cara, vocês pegarem, por exemplo, pro dragão de fogo, pegar uma netherrack. Por que, Wendy? Porque netherrack, cara, ele vai ficar queimando o tempo todo. É necessário você utilizar uma netherrack aqui. Tá aqui, ó, a netherrack. É só uma mesmo que eu preciso. Essa aqui vai ser pro dragão de fogo. E não precisa pro dragão de gelo, não precisa de nada, tá? Pro dragão de fogo, ó, você coloca aí o ovo do dragão de fogo e acende, que automaticamente vai começar a rodar aqui, ó. E aí vai começar a tá chocando o nosso ovo do dragão. Do dragão de gelo é a mesma coisa, só que você vai colocar água. Um balde de água vai ficar totalmente coberto por gelo. Totalmente coberto por gelo. E aí, cara, vai estar chocando também. Demora mais ou menos de 15 a 20 minutos pra estar chocando aí. E você pode estar adquirindo o seu dragão. Cara, se você vier aqui, ó, na parte aqui de armadura, você tem aqui várias armaduras aqui, velho. Que no caso são 8 armaduras aí
do addon de Reino dos Dragões. Olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certinho, cara. Beleza, meus queridos? Mostramos já os dois addons. Bora mostrar o terceiro e último, que é, no caso, o Dragon Mounts 2, que é um super addon, velho. É um super addon. Seguinte, meus queridos. Pra você estar jogando o Dragon Mounts 2, você pode estar indo fazer o que você quiser. Mas o que eu recomendo, primeiramente, é vocês fazerem isso aqui, ó. Vocês irem primeiro pro Nether, porque no Nether a gente tem um dragão lá, brabo. Certo? Um dragão de fogo do Nether, cara. É como se fosse um boss. Se liga só, eu vou tentar. Esse portal tá aqui. Beleza, já chegamos aqui no Nether, meus queridos. E aqui vai ser um pouco até difícil você estar encontrando aqui esse dragão de fogo, tá? Mas como eu tô aqui no criativo, cara, eu vou estar aqui usando logo minhas artimanhas pra pegar. Temos aqui, no caso, o Tamumble Dragon. Temos aqui também o Spawn do Dragon, que é do dragão, né? Obviamente. Mas tem outro dragão aqui, cara. Se liga só. Olha que brabo isso aqui, velho. Pra você estar derrotando. O primeiro que eu colocar aqui, ó, esse Tamumble Dragon. Olha que da hora esse dragão, velho. É muito bonito, velho. Muito da hora. Tem esse dragão aqui, ó, que é o Spawn Dragon, que é o boss, tá? Olha que brabo, velho. Eu acho que são o mesmo dragão, tá ligado? Só que são em aí, velho, estágios diferentes, tá ligado? E por último, cara, temos esse daqui, o Ascent Dragon, que é esse brabo aqui, ó. O Magma Dripper. E esse dragão também é brabo. Mano, é muito da hora, velho. Muito da hora mesmo esse addon pack, velho. Beleza, cara. Depois que você conseguir derrotar os dragões, você pode estar adquirindo aí uma armadura bem braba. Que no caso são essa daqui, ó. Essa armadura aqui, ó. Dragon Scale, tá ligado? Essa armadurazinha aqui é a armadura que você pode estar conseguindo aqui no Nether com um dragão desses. Certo? Depois disso aqui, Wendy, o que é que eu vou fazer? Você vai pro The End, meu querido. Ainda não vai pro Aether, não. Eu sei que muitos de vocês conhecem nesse addon, mas eu recomendo ir primeiro pro The End. Beleza? Viemos já pro The End, cara. Brabo demais. Tá aqui, ó. O Ender Dragon. Cadê o vagabundo? Cadê o vagabundo, tio? É lá, ó. Barra kill. Arroba E. Matamos todo mundo. Matamos o Ender Dragon. Ele vai ficar rodando aí. E aqui embaixo já, velho, a gente já vai conseguir aqui as escamas do Ender Dragon, né, velho? E com essas escamas, meus queridos, vocês podem estar fazendo também a armadura do Ender Dragon, cara. Que no caso é essa armadurazinha aqui, ó. Eu vou até vestir ela, cara, pra ver se... Porque eu não lembro se dá algum efeito ou não, tá ligado? Tá aqui a armadura do Ender Dragon, ela é bastante forte, tá ligado? Ó, olha pra aqui, meus queridos. A armadura é como se fosse uma armadura de netherite, diamante. Ela é muito forte. Essa armadurazinha aqui, ó, eu vou botar no survival de novo. E olha aqui, ela também é uma forte pra caramba, como se fosse uma armadura aí, velho, de netherite também. É muito brabo. Beleza, cara. Depois que você conseguiu aí fazer essas duas conquistas de derrotar aí o dragão do Nether e o dragão aí do The End, você tem agora o boss final pra você estar enfrentando, cara. Na verdade, não é um boss só. São dois bosses aqui. No Aether, cara, quando vocês lembram aí do Aether, a gente tem que pegar glowstone e um balde de água pra estar conseguindo ir lá na dimensão do Aether. Aqui não é diferente, até porque esse addon é baseado também no Aether. Então eu pego aqui, ó, uma pedra luminosa e pego também um balde de água. Só que em vez de eu construir o portal como se fosse o portal do Nether, eu tenho que construir aqui na crafting table, ó. Dessa maneira aqui, e a gente já tem o portal do Aether. Bem da hora mesmo, cara. Beleza, com o portal do Aether é muito simples, é só você colocar no chão e aí entrar. Só que eu recomendo uma coisinha pra vocês, cara. Quando vocês colocarem o portal do Aether, o seu celular ou o seu PC vai travar um pouquinho, porque vai estar carregando uma série de coisas, umas ilhas lá no céu, tá ligado? Pra estar aí mostrando o Aether. Então eu recomendo pra vocês deixar o celular parado, deixar o PC parado, não mexer muito pra não atrapalhar as coisas que estão sendo construídas, tá? Se liga só, coloquei o portal aqui e vou entrar. Olha, vocês viram que já foi teleportado, já deu função executada. Então fiquem imperados e não mexam em nada, velho. Beleza, depois de carregado, vocês já podem estar utilizando aí o seu mapinha, o seu addon, tudo bonitinho, né, cara? Olha, recomendo, cara, assim que vocês vierem pra cá, irem ali pra baixo. Porque aqui embaixo, cara, nós temos aqui alguns loots que são super importantes pra você estar enfrentando os dois bosses. Temos aqui maçã encantada e maçã dourada. Temos aqui, ó, totem da imortalidade e também poção de cura instantânea. Aqui temos poção de regeneração, certo? Regeneração 2 e mais poção de cura aqui, velho. Dê uma olhada aí pelos mapas que você vai estar encontrando vários baús que vão ajudar você a estar derrotando aí, cara, o Aether Dragon e também o Minotauro, que são os dois bosses aqui do Dragon Mounts, né, cara? Tem vários itens aqui, tudo bonitinho, você pode estar recolhendo aí. Depois que vocês lutearem, cara, e deixarem aí tudo pronto e tudo preparado, vocês já podem vir ali pra cima e derrotar o Aether Dragon, cara. Que no caso é o primeiro boss daqui do Aether.
Olha que da hora, velho. A gente clica aqui, vai estar o Ender Dragon aqui esperando a gente pra batalhar junto com ele, velho. Vai ser doido. E se preparem que esse bicho é forte pra caramba, mano. Beleza, depois de derrotar o dragão, você recebe o ovo dele, tudo bonitinho pra você tá chocando aí. Recebe também uma bota, recebe aí as escamas que você pode estar fazendo aí, sua armadura, certo? Basicamente isso, cara. Recebe até um pouquinho de ferro. Depois de você se preparar melhor, depois dessa batalha tremenda, cara, você vai vir ali pra baixo e vai enfrentar o segundo e último boss aqui desse Addon Pack, que é, no caso, o Minotauro, cara. Esse bicho é muito forte, velho, é muito forte, tá? Só digo isso. Beleza, entrando aqui, meus queridos, vocês vão ter um labirinto, mano. E nesse labirinto você vai ter que se virar, tá ligado? Pra tá encontrando aí as coisas. Mano, eu já tenho certeza que aqui atrás é o boss. Só que aqui, ó, se liga só. Tome cuidado, hein? Já tem uma trollagem aqui, e aqui tem outra, se não me engano. Isso mesmo, cara. E tá cheio de mob aqui embaixo, ó. Essa trollagem é a pior, velho. Aqui você vai atravessar, vai estar encontrando aqui um lugarzinho com água pra você tá aí tirando fogo. E aqui embaixo você vai estar encontrando aqui, cara, um lugar pra tá derrotando o Minotauro. O Minotauro tá bem aqui. Vai começar a tocar uma música bem chata, cara. Então eu vou tirar o som aqui, porque você é louco. Essa música é uma música de batalha, mas quando a gente termina de batalhar com ele, ainda fica tocando. Tá aí, ó. Tá aí o Minotauro, brabíssimo, a gente vai ter que estar derrotando ele, ele vai estar dando alguns loots pra gente também. Ele é um boss muito brabo, velho, é porque eu tô aqui no criativo, obviamente. Bora lá, derrotamos aqui, e ele aqui, ó, fica dessa forma, depois é só clicar nele aqui, ó, e aí a gente consegue dar o golpe final e derrotar ele. Ele dá os chifres dele aqui do Minotauro, tudo brabo, trelo, tem até bicho aqui na porta, vaza, seu vagabundo. Com esse bicho drop, tem muito drop aqui, velho. Mas galera, basicamente esse é o vídeo. Eu também espero que vocês tenham gostado aí desse Addon Pack. Se você curtiu, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha pra todos os seus amigos, fechou? Bora lá chegar a 100 mil inscritos, que é a nossa meta, se por acaso a gente não chegou. Se a gente chegou, muito obrigado por você ter acompanhado a gente aí nessa jornada até os 100 mil. Então é isso aí, meus queridos, é nóis, até o próximo vídeo. Beijo no coração, falou e fui!